Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje a gente está em mais uma cidade aqui na Bélgica. A gente está em Bruges. Chegamos ontem de Gante e passamos a noite aqui. E hoje a gente está saindo para poder explorar Bruges, que é uma cidade pequena, mas né, tem toda uma arquitetura com essa aparência mais medieval, uma cidade cortada também por canais, como é tradicionalmente as cidades aqui da Bélgica. Tá, e o centro histórico é pequenininho, ideal é fazer tudo a pé, então indo lá para conhecer. Então bora com a gente. Vamos lá. Bom, a gente parou aqui agora no estacionamento aqui no Carrefour pra gente comprar alguma coisinha ali no mercado pra gente comer antes da gente começar ali o nosso passeio em Bruges. Vamos ver o que tem lá no mercado lá de bom. Bora! Aqui tem as variedades de cervejas que tem aqui, né? Algumas já conhecidas pela gente, mas tem algumas aqui deles. E curiosamente, eu não sou muito fã de bebida doce, mas Débora, ontem quando a gente estava comendo a pizza, ela pediu essa cerveja. Isso é uma cerveja mesmo? É, mas eu acho que é uma cerveja de cereja. Como já é normal aqui, ó, na Europa, o preço da carne é caro, né? Você vê, ó. Dois bifinhos ali, até grosso, mas R$8,42. Preço da carne vermelha, no caso, né? Os vinhos também. Esses aqui a gente não conhece nenhum, né? Gato negro tem no Brasil, mas lá a gente chama de gato preto. Esse aqui? Esse tem no Brasil, mas lá no Brasil é gato preto. Gato negro. Cigana tá aqui preparando. Né, cigana? É, você cigana no vídeo de Bruges. Preparando o nosso café da manhã / almoço. Ó, o queijo ele é holandês, Gouda. Isso aqui é mesmo uma mortadela? Parece ser. Deixa eu experimentar uma pra ver. Experimenta. Aqui. Tá já bom, né? Eu acho que é presunto. Já bom. Lembra uma mortadela. Essa aqui parece ser a parte mais residencial de Bruges, assim, né? Ontem à noite a gente estava andando lá pelo centro da cidade. Lá mais restaurantes, os pontos turísticos e tal. Mas aqui parece que mora o pessoal mais, vamos dizer, de classe média. Aqui, não sei se tem muito isso aqui, mas mas parece ser mais residencial um pouquinho, né? Ó, esse lugar aqui, gostoso. Tranquilidade, né? Você pode deixar a bike na porta da sua casa. Eu nem conferi se estão. Chegar mais próximo. Estão trancando? Estão trancando. Ah, tá trancado, mas comum também. Todo mundo tranca, tranca moto, tranca as coisas. Mas fica aqui na porta de casa. Ninguém mexe, passa a noite aí, né? Ontem à noite a gente deu uma voltinha aqui no centro antes de ir pra casa. Tava todas as bikes estacionadas na porta de casa e ninguém mexe. Não deveria ser uma coisa surpreendente, mas pra gente que vem do Brasil, é surpreendente. Este é o Grand Place de Bruges, rodeado por vários prédios e monumentos históricos, ao lado de bares e restaurantes e jardins. O prédio preto à esquerda é o Museu da História da cidade de Bruges, e o prédio branco, à direita, é o Tribunal Provincial, antigo local de encontro do governo,
de construção neogótica, construído em 1887. O campanário de Bruges é uma torre de 83 metros de arquitetura gótica que oferece uma incrível vista para a praça e o resto da cidade. E aqui por perto, também no centro, tem muita comidinha de street food, mas dentro do prédio, tem seus caminhãozinhos que você pede a comida aqui na porta e você pega pela janela mesmo, né? Pela janela. Mas você também tem a parte de mesas, né? Você pega aqui na porta como takeaway e vai embora. Tem algumas coisas fechadas. Aí tem muita coisa aberta. Por ser domingo, a gente tá fazendo esse passeio no domingo. Aqui mais waffles. Restaurante italiano. Ai, as lojinhas de chocolates. Isso aqui é o Museu da Tortura de Bruges. Segura aí, Débora, que eu vou ver como que é ficar nas mãos. Ai. A própria pessoa se coloca pra ficar desse jeito. Aí vem a foice. Não era legal, não. Credo. Tinha um cadeado aqui, né? Lojinha de waffles. Cafezinho da manhã rápido, mais chocolate. Mais chocolate. Arroz. Que legal, uma chave. É tipo umas chave, ferramentas, né? Que maneiro. Pincel lá atrás, igual o seu pincel que você tem lá em casa. Lá. Cadê ele? Ali. Paintbrush. Ah, é. Olha, cadeado. Que legal. Ó, biscoito de arroz com chocolate. Dispensa. Ah, eu não descanso. Olha o tamanho da barra de chocolate. 42 euros o quilo. Olha o ticket. Quanto que é o ticket? É 12 euros por pessoa e criança paga 7. Pra você poder passear de barquinho. Só para vocês terem uma ideia de quantas igrejas e pontos que tem aqui para conhecer. Todos os lugares têm monumentos e tal. Todos eles muito, muito, muito antigos e históricos. Nesse momento a gente está nesse aqui, ó. Saint Jacob Plain. Jacob Plain, algo do tipo. Onde estamos? Estamos na Basílica de Sangue Santo. E ela que fica bem no centrinho de Bruges. Ela é uma capela do século XII, aqui na cidade medieval de Bruges. E diz, né, a gente pesquisou no Google, diz que tem um frasco, um pequeno potinho com vidro e tem um pedaço do pano manchado com o sangue real de Cristo. A gente tentou entrar nela, mas já pelo hoje horário tá já tá fechado. Essa aqui é a Basílica de Nossa Senhora, aqui em Bruges, também conhecida como Onze-Lieve-Vromekerk, algo do tipo. É a estrutura mais alta da cidade, né? Com mais um edifício aí com toda essa arquitetura medieval. E dentro da Basílica tem uma das únicas obras, né, de Michelangelo que deixou a Itália. Não dá para poder entrar lá hoje, porque está fechado ali, a gente não consegue acessar. Mas é bem imponente e realmente linda.
não conseguimos achar ele lá em Bruxelas, mas achamos ele aqui, ó. O Ritintinho. A Bélgica é um país, né, que criou muitos personagens de desenho animado. E o Ritintinho é um dos orgulhos deles. E aqui nesse lugar aqui, além do Ritintinho, parece que tem bastante tipo de cerveja diferente. Este foi o nosso passeio por Bruges, uma cidade histórica com uma arquitetura que nos remete a tempos medievais. Então, se você gostou de Bruges como nós gostamos, se inscreva no nosso canal, curta o vídeo e compartilhe com seus amigos. Um beijo e até a próxima!